Resumo da novela Rebelde, capítulo de quinta, de 14 de setembro de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Rebelde, capítulo de quinta-feira, 14 de setembro de 2023. Roberta se autodenomina tutora de Josi e lembra ao professor Pascoal que ela também foi acusada injustamente de ter roubado uma carteira. Mabel pede para falar com Diego. Alice vai buscá-lo em seu quarto e é informada por Tomás e Giovanni que Diego está dormindo porque passou mal. Giovanni e Tomás não sabem o que fazer quando Alice pede que acordem Diego, porque sua mãe está no telefone e quer falar com ele. Carlos e Mia não acreditam quando Franco conta que entregou um cheque à Alma e ela aceitou. Valéria e Franco se surpreendem ao ver Alma na frente da casa acompanhada por vários jornalistas que querem entrevistá-lo. Alma diz a Franco que os representantes da Casa da Amizade querem agradecer pessoalmente sua generosidade pelo cheque que entregou para ajudar as crianças com câncer. Mabel se surpreende quando Roberta diz que Diego fugiu com a namorada.